o brilho tá nos ingredientes. O produto é que eu quero que brilhe. Eu uso o termo cozinha de produto um pouco de uma maneira um pouco específica, mas assim, vou falar primeiro o que globalmente quer dizer cozinha de produto, né? Cozinha de produto é uma cozinha que valoriza muito o ingrediente, ou seja, ela dá muita atenção à matéria-prima, a cenoura, a vagem, ao peixe. E no fundo, todo grande cozinheiro ou todo chefe de cozinha sério faz uma cozinha de produto, porque ele dá muito valor para a matéria-prima. Só que tem uma distinção, eu gosto de usar esse termo como uma distinção, que é quem que brilha em qual situação. Então, na cozinha que eu procuro fazer aqui no Chu, o brilho está nos ingredientes. O produto é que eu quero que brilhe, eu quero que a cenoura brilhe, eu quero que o tomate seja a estrela do prato, e não eu, e não a minha técnica, e não as minhas invencionices. Então, o que eu procuro fazer é tentar deixar o ingrediente mais em evidência possível, interferindo nele de uma maneira mínima, e por isso eu preciso de ingredientes muito bons. Hoje em dia, não só a comida, né? Não só o jeito que a gente come, a gente passou a comer de um jeito muito esquisito, que a gente come na rua, a gente come andando, a gente come no carro, a gente come na frente da televisão. Então, todas essas maneiras de comer acabaram afastando a gente de uma tradição onde a comida era o centro de uma situação social, né? O que isso quer dizer? O que quer dizer? A família, os amigos, os vizinhos, todos reunidos em volta da mesa. Isso é uma das coisas mais antigas que existe na história da humanidade. Assim, é a comida servindo como ponto de encontro, como ponto de união. E no minuto que a gente passa a comer no carro, a comer na frente da televisão, a comer na rua, essas coisas desaparecem. Então, uma das coisas que o Slow Food também atenta, ele tenta resgatar, são esses momentos de convivialidade. São essas situações em que você está não se alimentando para sobreviver, mas comendo socialmente, para estar junto, formando laços, estreitando relações, desenvolvendo cultura e tradição. Você pode falar de cozinha de produto, você pode falar de produto orgânico. São todas terminologias que, de alguma forma, o Slow Food acaba olhando para esses termos, para essas terminologias. E elas cabem dentro do movimento. Só que o movimento, o Slow Food, ele é maior do que essas terminologias. Então, ele não é só um movimento de comida orgânica, ele não é só um movimento de cozinha de produto. Ele é amplo, porque ele olha desde a produção até a maneira como você come. Então, é uma coisa um pouco maior. Mas todos esses conceitos cabem dentro e estão em consonância com esse projeto, com esse tipo de, com as ideologias do Slow Food, que é focar na qualidade, no prazer sensorial, na maneira justa de ser produzido. Cozinhar é simples, é uma coisa completamente tradicional e que as pessoas... Seria incrível que elas resgatassem esse hábito de cozinhar na casa delas. Para mim é essencial. Então, eu acho que tem dois lados, mas eles não estão separados, né? A cozinha do restaurante, que é o que eu faço aqui, e a cozinha que eu faço em casa. Para mim, as duas são extremamente importantes e fazem parte de uma coisa só, que é o universo da comida, que deve ser simples, de qualidade, privilegiando produtores artesanais ou orgânicos. E sobretudo, você prestar atenção no que você está comendo, né? Porque o ditado mais conhecido de todo mundo é do Brillat Savarin, diga-me o que você come, que eu te direi o que você é. E é completamente verdadeiro no sentido de que a gente come 3 vezes por dia, né? Ou seja, a gente se alimenta 3 vezes por dia. Acho que não tem nada que a gente faça com tanta frequência nas nossas vidas
Então é imprescindível que a gente preste atenção no que a gente está fazendo quando a gente come. Não é um ato simples, é um ato cheio, imbuído de significado e consequências. É, mas eu acredito fortemente numa cozinha de produto simples, que seja gostosa. Para mim o mais importante é isso, é um sabor, uma comida que esteja, que você coma e tenha vontade de comer mais. Thank you.